Bem-vindos ao novo episódio do programa Medos à Volta da Fogueira. Título deste episódio: Meat is Happy. Eu estava a limpar a minha casa e acabei por me deparar com algo que me deu bastante nostalgia: o meu velho Nintendo 64 e um cartucho do jogo favorito, Mortal Kombat 4. Mas para minha infelicidade o jogo não funcionava. Então fui para o meu computador e descarreguei a ROM do Mortal Kombat 4 para o PC. Eu adorava jogar aquilo, era como reviver a minha infância. Depois de zerar o jogo várias vezes com personagens secretos como o Nob Saibot ou o Goro, eu decidi procurar mods para o jogo. Depois de um tempo encontrei um mod chamado como Meat is Happy. Eu acabei por descarregar, pois sabia que o Meat é um personagem secreto do Mortal Kombat 4. Rapidamente abri o jogo e não tinha nenhum sinal do Meat. Pelo menos eu achava que não. Eu selecionei o meu personagem favorito, o Sub-Zero. Após isso, o ecrã piscou por um tempo, quando só se viu o Sub-Zero num lugar totalmente preto. Depois, quando começou, só vi o Sub-Zero num lugar totalmente escuro. Depois disso, vi o Sub-Zero arrancar e arranhar a ele mesmo. Mesmo sendo um jogo, era bem desconfortável ver aquilo. Ele virou Meat e olhou para o ecrã e disse: "Eu estou com fome." Depois disso, apareceu todos os personagens do Mortal Kombat 4 e o ecrã ficou preto mais uma vez. E eu ouvi sons esquisitos como sons de golpes e gritos. Após isso, o ecrã voltou e tinha vários Meats. E o primeiro Meat disse: "Meat tem uma família. Meat está feliz." Depois Meat disse: "Precisamos de comida. Você será a comida." Depois disso, eu senti-me tão perturbado e o meu quarto parecia mais gelado. Fui dormir, pois consegui adormecer, né? E depois acordei em um lugar totalmente escuro. Depois disso, comecei a correr. Após isso, ouvi sons de passos. Eram os Meats. Eles começaram a correr atrás de mim, como um predador a querer devorar a presa. Após isso, eu acordei assustado. Abri o jogo e vi isto. Toda vez que tu fores dormir, a família do Meat irá-te devorar. Tentei procurar ajuda, tentei fazer tratamento psiquiátrico, mas ainda não consigo esquecer esses pesadelos. Por favor, não descarregue o mod Meat is Happy. E esta foi a história de hoje. Já sabem, todas as sextas-feiras temos um episódio novo. Espero que tenham gostado.